Eu fui olhar na internet as coisas que em 2019 as pessoas mais pesquisaram. E aí é legal porque a pesquisa do Google fala assim, ó. O que mais as pessoas perguntaram por quê? E o que as pessoas mais perguntaram como? Por quê? A coisa que as pessoas mais procuraram por quê foi por que o WhatsApp parou hoje. Prioridades do brasileiro, né? Ah, por que a reforma da Previdência é ruim? Porra nenhuma. Cadê o Zap? Né? Duas perguntas que me deixaram curioso, uma me deixou até com esperança, porque foi assim, por que o Japão tá na Copa América? Achei foda. Porque eu me questionei a mesma coisa quando anunciou assim, o grupo tem Venezuela, Argentina, Paraguai e o Japão de Copa América, gente, peraí. Que porra é ela, geografia? Jogaram geografia na casa do caralho. Uma pergunta que eu não entendi, porque a preocupação, que é por que Carlinhos Brown saiu do The Voice? Eu acho óbvio. Que era o único jurado que não sabia cantar. Era Carlinhos Brown. Eu achei até que o programa melhorou. Tem duas questões que eu achei curiosas. As duas estão na mesma lista. A primeira, por que Lula foi solto? E a segunda, por que Lula foi preso? Porque se você não sabe por que ele foi preso, ele tá solto, faz todo sentido. Né? Às vezes eu penso assim, porra, não sei por que prenderam o cara. Ninguém sabe, tu solta, desgraça. Né? Por que vai deixar preso a pessoa se você não sabe? Que desgraça aconteceu, né? Chegando na parte do como, o como mais perguntado da lista foi como fazer a inscrição do Enem. Que é a primeira eliminatória, né? Se a pessoa não consegue nem se inscrever, é melhor não fazer a faculdade mesmo, não. Larga lá, desgraça. Vai entrar lá e entregar água. A outra é muito legal, que é como fazer ovo de Páscoa caseiro. O preço que o ovo de Páscoa industrializado tá, eu acho até justo. Inclusive, o Partido Novo chamou isso de empreendedorismo. Falou que o brasileiro é um grande negociante, tá ali para investir nas paradas. Que é a mesma coisa que depois de como fazer ovo de Páscoa caseiro, veio como fazer geladinho gourmet. É o brasileiro inovando aí no mercado de trabalho. A outra que assim ficou em quarto lugar, eu achava que devia ter ficado em primeiro, que é como fazer as pessoas gostarem de mim. Achei foda. Eu também tenho essa curiosidade. Menard respondeu. Ah, sim, teve a pesquisa do que é. O que é também é muito bom. O que é mais procurado no Google foi o que é libido. Isso explica porque esse ano tá uma merda. As pessoas não estão conseguindo lidar com o próprio tesão. Eu quero foder, o que será esse sentimento? Essa vontade de dar o cu, é o que tá me consumindo? Eu vou colocar no Google. Porra é essa, mano? Subiu a umidade relativa do ar? D. É mais fácil. Sumiu aqui. Eu não gravei nada. Sim, teve também o que é redemocratização. E em seguida, o que é AI-5. Espero que as pessoas tenham entendido. Né? Teve também o que é Golden Shower e o que é Shalonau. Se for com o Paula Fernandes cantando, é a mesma coisa. Não presta do mesmo jeito, horrível. É melhor a gente dar uma segurada aí.